Aí Caraguá, ó. Olha como tá Caraguá. Só chuva. Que bom. Aqui é a avenida da praia. Olha o marzão lá. Aí é vida, hein? Marzão. Aqui é a avenida da praia. Uma avenidona, né? Limpo aí, ó. Parabéns aí à prefeitura e a terceirizada aí que presta serviço aí, ó. Tá de parabéns. Vamos que vamos, né?